Don't try arguing me in my mind. Olha eu aqui, bonita essa imagem, né, de Brasília entrando e tal, em Brasília, tô aguardando meu povo chegar, eu tô aqui cantando um pouquinho, férias, coisa boa, rugido com vinhetas novas, tá bonito esse negócio também, né? Muito boa tarde Brasil, boa tarde a todos e a todas, meus queridões, minhas queridonas, já estamos aqui no estúdio número 332-720. Estou aqui vestido com a minha toalha portuguesa, italiana, de mesa italiana. Em casa hoje não tem vermoço, peguei a toalha para vestir aqui o negócio. Bom, ela é bonita essa camisa, chique assim, ao vivo. Mas aqui ela está meio assim, estranha, está bonita aí também? É chique, é? Eu tinha uma gravata assim, lembra não? Eu dei para tia Olga, né? Ah, é, tem outro aí. Chique também, né? Pessoal, que marca que é a minha gravata, hein? Spring. E essa camisa é da minha marca também? É a Lemarque essa camisa, né? Lemarque, coisa boa, coisa chique. É assim como chique é o estúdio aqui. É isso aí. Eu quero avisar o pessoal que em breve a matéria completa de Testemunhas de Jeová, das Testemunhas de Jeová, onde eu estive lá em Betel, na Torre de Vigilância Sanitária da Alma, Torre de Vigia, já meti bala, já Torre de Vigilância Sanitária da Alma, o cara é esperto, né? Um carinho a todos que estão chegando, um grande abraço, eu estou agora pelo Face, um abraço ao pessoal do Facebook. Estamos no facebook.com/TVLeão. Faça a sua inscrição no Face também, né? Tem também, né? Inscrição no Face, gente? Like. É like. Como é que é aqui? Deixa eu ver aqui como é que é o negócio de like aqui. Tem um negócio de like? É aquele positivo, é? Então, põe aí o like, né? O likezinho assim. Chame os amigos. Faça as suas caravanas virtuais, eu tô aqui hoje é quarta, lembrando de segunda às 8 da noite, tá um show sucesso, né? Pegamos 500, já tá quantas mil tem? Muitos, milhões. Não, cada Rádio Leão, toda segunda, a gente atinge aí cerca de 350 mil pessoas, 260, 320, uma, que é o que me interessa, estar aqui com vocês, né? Um grande abraço ao Brasil todo. Vocês, por favor, distribuem aí a notícia que eu estou chegando, o estudião aqui está bonito. E a gente começa da seguinte forma, estava em breve a matéria, pela primeira vez, alguém entra na intimidade das Testemunhas de Jeová, ali em Betel, e a coisa é quente, o papo é quente, viu? O papo é quentíssimo. Agora, entre hoje, amanhã ou depois, vocês vão ter já um aperitivo? Teremos um aperitivo? Não, não vou falar teaser. A pior coisa do mundo é encontrar... que é? Trailer. A pior coisa do mundo é encontrar esses caras de agência, que eu gosto muito, meus amigos de agência. A conversa dele, não. 5 o'clock, ok? Vamos happy hour. Por causa da teaser da Havisclavski. Porque Sterling pega um heavy shove. Eu não entendo nada. Fala direito, rapaz. Fala que a gente entende. Então, em breve aqui, entre hoje e amanhã, ou depois da manhã... ou quando der, vocês tenham paciência comigo, nós vamos colocar um trailer, é isso, né? Um trailer para vocês aí. Agora sim, agora tá no ar aqui. Agora... ué, mas não abaixa aqui o negócio? Abaixou. Tô ganhando muitos likes aqui, muitos carinhos, e eu já começo a distribuir carinho para Regina Célia. Olha como eu sou um cara inteligente. Tá pegando minha caneca aí? Então... oh! Pegando a caneca aí, ô! Oh. Não, volta! Eu vou pôr minha coisa aqui, ó. Ah, entendi, atrapalha, então vou deixar assim.
Pronto? Regina Célia, você faz a nossa alegria, venha para a TV. Angélica Celiá, Leão, manda um beijo. Deixa eu agradecer aquele menino que falou lá no Pânico hoje que não sabe como é que não contrataram um cara que nem o Gilberto, tá aí parado e não sei o quê. Tô parado não, tô na minha TV Leão, viu? E a fila anda, a escada sobe ou desce, a gente vai, né? Com a felicidade. Chico Barney. Quem? Chico Barney. Um amigo, meu amigo Chico Barney, é isso? É. Chico Barney. Do entretenimento da UOL. Do entretenimento da UOL. O Chico Barney trabalha na UOL lá, Universo Online, né? Ele é colunista, Chico Barney. Ele não se conforma como um cara que nem eu. Eu falei, tem uns que me gostam, né? E tem uns que se assustam quando eu chego. É questão de competência, entendeu? É, daí dá problema, né? A armação, cara, os incompetentes tremem. Mas a gente está aqui para isso. Muito obrigado, Chico Barney. UOL, um abraço. Leão, um beijo para Angélica Celiá, Luiz Carlos Rodrigues, oi Gilberto, carinho para você. É, Maria, estamos na tvleão.com.br, tvleão.com.br. O que é TV Leão? TV Leão é a televisão do Leão e que é também uma produtora. Se você precisar fazer vídeos para o YouTube, vídeos para comercial, vídeos profissionais para os canais de televisão, você pode procurar a TV Leão, tem o nosso contato todinho lá no tvleão.com.br, né? Você tem uma pequena loja, uma grande loja, uma rede. Você quer fazer uma transmissão ao vivo, de repente, para o seu grupo ou para todos anunciando e tal. TV Leão vai transmitir ao vivo direto para você na web, né? Direto da sua loja, do seu estabelecimento, onde você quiser, né? A gente transmite pelo mundo inteiro. Equipamento é o que não falta. Claudomiro Santos, saudade do meu amigo Gilberto Barros. Alô, Claudomiro, que Deus te abençoe. Santos, Rildo Sararovic. Você pensa que é fácil falar Sakharovic. Eu sei lá. E outras cinco pessoas também comigo. Josiane Luz dos Santos, olá para você. Vani Cláudio Queres, que a Globo dispensa... Ô, para com isso. Maria, obrigado, Vani Cláudio, mas não vou falar. Não posso, não é que não é ético, não é por aí. Tem lugar para todo mundo no planeta, gente. É, tem lugar para todo mundo no planeta. Maria de Fátima, e todo mundo feliz, é isso que eu quero. Maria de Fátima Belitardo, aí que legal, Gilberto. Que alegria em nosso coração ver você. Muito obrigado, Maria de Fátima. Mandar um beijo para minha irmã Cristina Moreira, a melhor, a mais... Uma das, né? Porque tem muita gente amiga e também são boas. Das melhores... que ela é? Assessora de imprensa. Vocês viram como eu esqueço ou não? Eu esqueço até a profissão do meu pai, da minha mãe, se pressionar assim. A Cristina Moreira, uma das grandes. Você precisa de uma assessoria de imprensa, divulgação para a tua loja, para a tua empresa, para você pessoal. Cristina Moreira, viu? Pode ligar aqui também na TV Leão que a gente manda. Não ganho nada, não. E ó, barato, hein? Elaine Coelho, Maricá, Emir Guimarães, Leão, manda um abraço para receber. O que é? Regina Célia, caneca linda. Obrigado. Ah, caneca, entendi. Rossandra Brasil, Rose Barros, oi prima. Franklin Mota, manda um alô para Manaus. Nossa, coisa horrível em Manaus, né? Assassinato lá da... Josiane Luz dos Santos, amei a caneca. Maria Camargo, eu vou abrir um bazarzinho aqui, vocês sabem que eu vou abrir uma lojinha virtual em breve aqui, né? Vai estar lá, tá? Fica tranquilo. Baratinha, primo. Beijos, antes que vocês falem, dá uma pra mim, vou abrir uma lojinha, pelo amor de Deus. Jane Pereira, ótimo ver você. Maria Sueli Nascimento, Egiba, volta pra rádio também. Tânia Maria, Leão, sou leonina. Vani, não tá dando pra... Vamos começar, para aí um pouquinho, vamos começar. Manda like, viu, gente? Muitos likes aí. Tá certo? Deixa eu mandar like. Like é esse aqui, né, ó. Like é esse negócio aqui, né? Mas isso aqui registra? Lógico. E eu só tenho quase 150 mil só? Não, povo... Não, quero vocês se inscrevendo aí. Ah, entendi. Vai, deixa eu continuar mandando abraço ou já vou na primeira? Já faz 2 anos que você tem isso aqui, né? Que vergonha que tá faltando dinheiro... Primeiro, passaporte. Nego tirou, abaixa aí, ó.
Primeiro o passaporte. O nego tira o passaporte. É uma pressão, né? Você sabe. Agora a Polícia Rodoviária Federal também está dando uma pressionada. Então agora nesse governo que virou zona. Aliás, o Brasil virou zona, né? Virou zona. Zona do quê, Gilberto? Zona que é bagunça. Não vou falar zona de meretriz, porque ninguém aqui é prostituta. Ou que é também, eu não tenho nada com isso, pelo amor de Deus, né? Mas Brasil virou zona. Zona. Pode tudo, vale tudo. Um juiz dá um parecer, outro dá outro. Tá uma baderna generalizada, né? Supremo não se coloca no seu lugar, acha que eles são Câmara de Deputados, acha que eles são Senado, acha que eles são deuses ou super-heróis, né? Se bem que lá tem um Thor, né? Tem um Thor lá dentro, lá tem o Thor. Torto. Agora a Polícia Rodoviária Federal não está mais em grandes atividades por falta de dinheiro. Mas vai enganar quem? Conta pra mim, meu Deus do céu. Vai enganar quem? Conta pra mim. A Polícia Federal Rodoviária agora, ela tá, não está podendo mais pegar resgate, pessoal morrendo de helicóptero. Hein? Isso é uma ameaça. Não tá mais... Quem tá gritando aí, Lucas? Não tá mais... Eu vi um... É o Zé que tá feliz lá na portaria. Aí, não pode... É o portão que baixou, né? E aí não pode mais pegar a gente na estrada que tá morrendo em acidente com o helicóptero. Já não vai tá fazendo mais campanha pra não sei o quê. Já não tá mais fazendo nos barreira. Já não tá mais fazendo... Como chama quando vai te levar pro tal lugar? Vai a polícia na frente? Batedor. Cara, vamos parar com isso, vai. E a imprensa divulga, e o tonto aqui pega e escreve aqui para comentar esse negócio. Um absurdo, como no passaporte, né? Uma pressãozinha foi feita, arrumaram 102 milhões lá para continuar dando passaporte. Fazendo passaporte, não é dando, né? Porque nós pagamos caro. Não precisa de dinheiro para fazer passaporte, nós pagamos passaporte. Esqueceu o pessoal da federal aí, esqueceu que nós pagamos, tem que entrar na página. Tem que entrar na página. Você faz lá um negócio, tem, sai um boleto, você vai no banco e paga. Você esquece de dinheiro pra quê? Tem que se explicar, né? Tem que se explicar. E agora a Polícia Rodoviária Federal, tô pedindo uma explicação. Aliás, a Polícia Federal, que daqui... Não gostei do que eu fiz domingo, hein, pessoal da Federal? Não gostei do que eu vi domingo, hein? Foi domingo ou foi sábado? Foi sábado. Não gostei, teve festa junina sábado, 24. Fui pra Atibaia numa festa junina... Teve um problema na pista, parei do outro lado. Vocês demoraram, atenção, foi marcado, viu? 42 minutos para me atender. O bonitão que usa óculos lá mandou eu esperar, fingiu que tá no telefone, foi chamar não sei quem. Polícia Rodoviária Federal na como chama essa rodovia? Fernão Dias, Atibaia, viu? Não gostei, não. E achei um boné da Polícia Rodoviária Federal jogado no acostamento, peguei. Tava sujo, bati, limpei, mostrei, não foram do outro lado lá, não. O bonitão tava lá, mostrando a viatura pra uma moça bonita, fotografando, o outro no telefone fingindo que tava falando não sei com quem. Eu pensei que eles mandassem, estavam mandando eu esperar pra vir uma viatura daquele lado que tava por ali. Não, 42 minutos. 42 minutos. Se fosse alguém morrendo lá atrás, não gostei não, viu? Vocês são ótimos, são bacaninha, mas é a constatação. Eu tenho obrigação de cobrar isso aí. E não vai ficar assim, não. Vou fazer uma reclamação oficial de vocês aí. Folgados. Cacete. Uma bronca de gente folgada, viu, meu? Eu tenho que fazer o meu, né? Porra. São meus heróis, cara. Lógico, são meus heróis. Só que aconteceu aí. Não trataram legal. Aí quando viram que eu era aí, o assunto mudou, o sorriso foi, acelerou o passo. Para com isso, cara, para com isso. Se eu falar aqui por que eu chamei vocês e eu falei e não aconteceu nada, viu? Eu não vou nem entrar por esse lado aí. Nem vou entrar por esse lado aí. Deixa eu ficar até na minha quieta aqui. Então a Polícia Rodoviária freou, tá fazendo operação devagar, é operação, como é que chama aquela operação que eles fazem lá? Tartaruga, tá, isso aí que é pressão, pô, é pressão. Ó, vocês têm que trabalhar, entendeu ou não? Ganham bem, tem que trabalhar, se não ganha bem faz aqui, eu tô aqui pra reclamar também. Tem que trabalhar, helicóptero tem que helicopterizar, certo? A polícia tem que policiar,
viu? Viatura tem que viaturar e é por aí vai, cara. Vocês não vão fazer. Responsabilidade, sabe o que é isso ou não? Hã? Responsabilidade. É, processo administrativo. Se bater alguém no acostamento e morrer alguém... É, não tinha verba para buscar. O que que é? Vocês não brinquem com isso. Vocês não brinquem com isso. Seu Aécio Neves voltou. Voltou. Cara de... Mas que cara de pau, cara. Que cara de pau. Enganou 50 milhões de brasileiros. Todos os órgãos dizendo isso. Todos os jornais, sites, todos os canais. Voltou com a cara de pau. Olha, se eu fosse ele, teria sido melhor não voltar. O Google fez uma pesquisa. Vocês viram? O Google fez uma pesquisa e derrubou a pesquisa da Folha lá para presidente. Vocês viram? Que ridícula a pesquisa da Folha. O Google derrubou. Não sei quantas mil pessoas votaram no Google. Pergunta, para quem você não votaria jamais? Só isso. Em quem você jamais votaria? 70% e poucos Aécio Neves. Olha só. Ele conseguiu sair do PSDB e apagar tudo quanto é cagada que o PT já fez nos 13 anos. Conseguiu ser pior que o Lula, ser pior que a Dilma, ser pior que os Petralha, ser pior que tudo. Também, cara, perdeu a grande chance de continuar em casa quieto conversando com a irmã. Perdeu. Voltou com aquela cara de... bundão, desceu do carro com aquela cara de árvore, subiu na tribuna e começou um discursinho que o Temer fez, que a Dilma fez, que o Lula fez, que o Collor fez, que... isto foi uma, como que é? Isto foi uma armação, isso foi uma tramóia para me prejudicar, mesma conversa de quem tem culpa no cartório, cara de pau, meu, cara de pau. E eu não vou falar que é mineiro, não, porque mineiro não é assim, cara de pau, e mineiro é honesto. Um dos povos do Brasil que mais trampa, trabalha. Brasileiro trabalha, né? Mas o mineiro não merece o Aécio que tem, né? Cara de pau, cara de pau. E ele voltou ontem, e sabe hoje que ele tá trabalhando? Esse cara nunca trabalhou na vida, né? Porque ele é neto de famoso. Depois votaram nele. Foi. Ixi, se for investigar, meu. Esse cara, presta atenção. Na minha opinião, tinha que ser preso. Né? Esquecer. Pediu desculpa. Disse que não é rotina minha falar aqueles palavrões. O vocabulário. Que não é rotina, cara. Tem um monte de vídeo, de áudio seu falando aquelas barbaridades. Arzinho de moço bom. De gostosinho da mamãe e da titia, da vovó na televisão, na fotografia. Acabou a foto, me dá. Que é isso, cara? Parar com essa vergonha. Né? Tem assim áudio teu falando com o pessoal da JBL, com o Joesley, mas tem também falando com o Odebrecht, não esquece disso não. Tem também falando com outro senador lá, que é parceiro do helicóptero, sei lá do quê. É, que não pode esquecer, cara. O Brasil não é bobo. O povo brasileiro não é bobo. E tem um monte de gente como eu que vai lembrar o povo brasileiro quem é você. Que me traiu também. Você traiu 49.999.000 pessoas e eu. Sacanagem, cara, sacanagem. E agora tá trabalhando, tinha que tá preso, porque tá encobrindo prova. Tá trabalhando para pressionar colegas lá do Senado que também tem rabo preso. Não é rabo de lagartixa, ou deve ser, né? Porque bateu, cortou, nasce de novo. Vocês não param de roubar? Senador que tem rabo preso, que deve também, como você deve... Tá pressionando e tá, como chama isso? Ameaçando, né? Tá coagindo, né? Pra dar um jeitinho pros senadores livrar você e arquivar o processo na comissão de ética da Câmara. Porque você quebrou
tudo quanto é negócio de... Como que é de político? Quebrou o... Quebrou o quê, gente? Esqueci aquele negócio. Você quebrou... Você foi contra o... Não é foro privilegiado, não. Você quebrou... Não. É da ética. O não sei o que parlamentar. Quebrou o que parlamentar? Ô, vocês me escrevem aí, me ajuda. Vai, agora esqueci como é que chama. Você quebrou o foro, não. Esqueci. Quebrou tudo. Aliás, você quebrou a cara, quebrou o Brasil, ajudou a quebrar, meteu a mão também junto. E não devia estar solto, porque agora não trabalha mais. Fica nas comissões lá, armando como sempre armou. Você me dá isso, eu dou isso. Ó, você vai me mandar arquivar que eu vou te... Eu vou uma armada. E tem que sair da presidência do PSDB. Porque se você não sair, o PSDB já está porco e mal pago na eleição. Hã? Não. Já está pouco e mal... Tá porco e mal pago já na próxima eleição PSDB. Atenção. Se você não sair, já está morto. Se você não sair, Alckmin não vai ter chance nem de 1%, 2%. Você tem que sair. Porque um partido político não pode ser dirigido por bandido. Decoro? Decoro parlamentar. Decoro. Você quebrou tudo quanto é... Hã? Obrigado, Sheila. Decoro parlamentar. Você quebrou tudo, cara. Você envergonhou e continua envergonhando. Brasil virou piada. Aliás, já tinha virado. Com ou sem você. Com você virou aquela piadona pastelão. Vai pra casa, cara. Vai comer pão de queijo, cara. Pago por nós ainda. Ficou 45 dias afastado. Quanto recebeu de salário? Nada, né, Gilberto? 19 mil reais, quase 20 mil, 19 e pouco. Quase 20 mil reais descontando tudo, 45 dias. Se descontou 45 dias do salário dele, então ele recebe mais de 100 mil reais por mês? Ué. Ah, esse velho de guerra. Hã? Deixa eu ver o que mais aqui. Vou falar outra coisa. Deixa eu virar aqui. Agora vem a porrada principal. Hoje é curtinho. Deixa eu mandar uns beijos por enquanto, uns carinhos. Mandar beijo pra Cristiane Mascarenhas, pra Maria Camargo. Ele é cara de peroba. É, mas cara de pau, cara. Me dá asco. Josiane Luz dos Santos, Aécio Malandro, filho da puta. Ela que falou aqui. Ela, Josiane Luz dos Santos, que falou. Josiane Luz dos Santos. Tem pessoas que apoiam ele? Tem, claro, pô. Mas tem pessoas que apoiam todo mundo. Você tem algum parente chamado Eduardo Vegetano? Tenho. Tá aqui comigo? Ah, é? Guardinho, tá aí em Curitiba, é? Um beijo. Tinha mandado correspondência, você não responde? Eu, hein? Margarida, um beijo pra vocês, viu? Curitiba hoje fez um frio de arrancar tatu do buraco. Luiz Salvador, é isso aí, Leão. Lene Bene e mais 23 pessoas tá aqui na nossa caravana virtual, no nosso cenário virtual. Já estão usando, já notou que estão usando? O Galvão Bueno já falou lá no programa de esporte dele lá. A nossa plateia virtual. Para! Helder, pode usar, bobo. Eu tô brincando, eu não tenho dinheiro nenhum. Aliás, você pode ter até inventado primeiro que eu tô aqui de bobeira. Éder Paz, o PSDB tem que expulsar esse... Volta aí, pera aí, para. Ixi, apertei embaixo, jogou tudo pra... Jair Freitas. Lula, filha da... Ele tá falando aqui, ó. Ladrão, eu quero ver você na Daniel Volotal. Volotão. Bruno Leão, mete o pau, Leão. Alê, Bruno. Xará, Luciane Carvalho. Boa tarde, Gilberto. Você faz falta, amigo. Amo você. Deus te abençoe. Muito obrigado, viu? Mantenha esse amor latente. Mantenha esse amor latente. Faça uma oração. Sepetiba completa hoje 450 anos. Manda um alô. Sepetiba, bairro histórico da zona oeste do Rio de Janeiro. Conheço. Sepetiba a todos. Thiago Cruz, Sepetiba. Um grande abraço. Rio de Janeiro que está pela hora da morte. Uma miséria em todos os cantos. Uma tragédia em cada esquina. Né? Um bandido, um ladrão em cada cadeira de legislativa, executiva. É um desespero. Só espero que o Crivella se dê bem lá, porque é meu amigo, eu torço muito. Maria Zanelli, aliás, vou fazer uma pesquisa no Rio de Janeiro, o que é que está do Dória e do Crivella. Marca aí, viu, nas pesquisas. Maria Zanelli, bando de abutres.
Luiz Gonzaga, manda um beijo para Bárbara. Bárbara. Tem um diálogo, aliás, um monólogo, que passa a ser um diálogo com o cara mesmo que escreveram. Negócio lindo, chama Bárbara. A Antônio Santos manda um beijo para Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Olha, lá tá, a coisa ficou tão feia que, além de pedir até ajuda, Santo Antônio não resolvia. É Santo Antônio de Jesus. Olha só como é que eles inventam as coisas. Juan Oliveira, abraço, amigo. Valderez de Jesus Cunha. Onde é o canal? Que canal? O TV Leão? TV Leão. Ô, Lucas, faz favor, meu. O Lucas já não põe meu carro. Eu vou lá no Jeová. Não põe imagem do meu carro na frente. Não fizeram. E com diretora, tudo. Não fizeram tudo, imagem de Jeová. Jeová. No Betel. Do Leão. O carro lá. Um carro lindo. O carro. Dei uma ordem aqui agora, baixou. Toda imagem de externa, quando fizer, tem que pôr Leão. Toda imagem de interna, quando fizer, tem que pôr o carro do Leão. De externa. De interna tem que pôr o logo. Que é isso, pô? Que coisa. Tinha que fazer. Chegou. Ele falou, não, pôs imagem aérea bonita do nosso drone Everscan Falcon Champs 722. E não pôs da nossa grua, da nossa não sei o quê. O carro que eu gastei uma bala pra fazer. Que tão bem fez a Multivisual que fica ali no Belém. Multivisual que tem uma família linda. Quem fez, procura aí, não. Multivisual, com T mudo. Multivisual. Você faz tudo que a tua empresa... Isso aqui, ó, essas imagens que vocês estão vendo aí, esse cenário aqui que você viu, que está rodando o globinho lá dentro. Vocês notaram que está rodando... Deixa eu ver aqui. Está rodando aqui... É aqui? Não, é aqui. Está rodando aqui o globinho. Vocês estão vendo o globinho rodando aqui? É multivisual. Procure a multivisual. Está aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê a TV Leão? Onde é que é o canal do Leão? Ela perguntando. O canal do Leão. Se ela perguntou... O Valderez de Jesus Cunha, onde é o canal? Cadê o canal? Não tô vendo o canal aí. Tá vendo como ele não põe o canal? Não tem um nada escrito assim, ó. tvleão.com.br. É BR? .com. Que é isso aí? A foto rodou? E põe no ar. Ah, agora não. Tá vendo como você é um despreparado? Que até o irmão dele hoje de manhã viu... Passando pela Castelo Branco, alguma coisa alaranjada, misturada com... O que passou? Seria um pé de laranja? O carro da Suquita? O que seria? O efeito laranja? Não, é o carro da TV Leão, é o Leão Móvel. Liris Ferreira, que canal eu assisto seu programa, Gilberto? Gilberto Barros TV. Gilberto Barros TV, tá aí. Não, aqui Gilberto Barros TV, o cara... Olha, eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu vou contar uma coisa pra vocês. O dia que eu me encarar que... Não vai ter. Não tem, mas tá errado. Colocou aqui TV, Gilberto Barros TV. Ô, eu quero TV... Já fica quieto, você não fez. tvleão.com.br. Esse é o canal do Gilberto Barros. Aonde que tá? Não tá? Você pode me assistir também no YouTube. Agora eu vou deixar eles, já que eles... Aqui vou falar, viu? Eu que menos mando. Se você... Aqui abaixou meu negócio, hein? Se você puser lá no YouTube, que é Gilberto Barros TV, é isso? Ou puser a TV Leão também na... Eu tenho... Peraí. Pra quem tem o telefone com Android, eu tenho um app que eu ganhei do Wellington de grátis. Quem souber fazer pra Apple... Pro iOS, me avisa, me ajude, que eu não sei fazer. Eu não vou pagar pra fazer, né? O Wellington fez pra mim no Android. A única rica que tem aqui é a Kátia. Eu não vou pagar pra fazer. Tem lá no Android, de graça, o app TV Leão. Você entra no seu telefone, pode ser Samsung, pode ser... Fala uns telefones que são... Pode ser qualquer Motorola, pode ser o que você tiver de telefone que tem imagem, né? Se for Android, entra lá, ó. Entra na App Store, entra do Google lá, entra lá, e escreve TV Leão. Vai aparecer o ícone, a patinha assim. Tem uma patinha aí igual, pelo menos, para mostrar? Também não tem, tá? Aparece lá o ícone escrito TV Leão. Você pode baixar de graça, e a partir daí, na sua tela, toda vez que você clicar, vai entrar na TV Leão oficial. tvleão.com.br de graça para você. Tá bom?
E você entra depois no YouTube, faz a sua inscrição de graça e não precisa pôr SIC, RG, sexo, time que torce, nada disso. Apertou, depois aperta o sininho, toda vez que eu entrar aqui o sininho toca e você vai ter a gente para você se deleitar. Pronto. Que mais, hein? Deixa eu... Vivos Rigitanos. Quem viva os Rigitanos? Entrei com o meu pedido de passaporte italiano no consulado, o cara mandou embora, cara. Nem protocolo deu, tem que esperar 25 anos. Pergunto pros primos, ninguém quis entrar por causa desse negócio aí. Quero ver se você tem coragem. É, viva os Rigitanos, o quê, cara? O meu é Re-Gitano, o seu é que é Ri-Gitano. Esse é meu primo que tá falando comigo aqui, viu? Apareceu um vinhão aqui por 29. Não sei quem tá vendendo, deixa eu ver se tá... Não sei quem tá vendendo, quem mais apareceu aqui? O médico, cadê o médico? Vocês acreditam que a justiça brasileira... Ninguém acredita que tá doente, que não tá doente. Eu quero a opinião de vocês agora. Atenção. O Superior Tribunal de Justiça... Não, deixa eu começar. Deixa eu começar lá do começo. O médico fugiu lá pro Paraguai. O médico monstro. Caçaram o médico monstro, Roger Abdelmacit. Ele estuprou 37 pacientes, condenado a 48 estupros. Ele foi acusado de 48 estupros, o médico monstro. Quando ele foi acusado, já participou do meu programa, do programa da Hebe, do programa do sei lá de quem mais, participou. Foi acusado, fugiu. Fugiu, ficou não sei quantos anos fugido lá no Paraguai, pegaram o bicho. Por uma falha, mais cedo ou mais tarde, a justiça vence. Muito bem. Foi condenado, não é mais médico. Foi caçado, e claro, e pegou 245 anos de cadeia. Aí como foram bonzinhos, entraram com não sei o que lá, tiraram esses 245 anos de cadeia e deram 181 anos de cadeia para o safado. Pro doente. Ele ficou quanto tempo lá? 2 anos? 1 ano e 3 meses, né? 1 ano e 3 meses. Falou que tava doente do coração. 1 ano ou 3 anos, né? Um negócio assim. Pra quem pegou 181 anos. Tá doente, é cardíaco e pegou pneumonia na cadeia. A juíza lá de Taubaté ficou com pena dele e mandou ele pra... Atenção, mandou ele pra casa. Puseram a tornozeleira, foi para casa, promotoria com toda a razão, na minha opinião, apelou, o Tribunal de Justiça de São Paulo falou, não, ele pode fazer tratamento preso, porque tomar remédio precisa estar em casa, tomar comprimido, ele não precisa fazer um tratamento. Não, não precisa. Ele tem que ser acompanhado por médico. E lá em Taubaté, lá na penitenciária lá de coisa, tem. Ele pode muito bem ficar na cela dele e tomar os remedinhos dele. E quando ele precisou, levaram ele para o hospital. Porque quando ele precisou, ficou crítica a situação, deu um descompasso no tratamento, levaram ele para o hospital digno, né? E lá mesmo tem ambulatório, ele faz tratamento, lá tem médico esse negócio todo. Muito bem. Pegaram ele de novo aqui e levaram ele para lá. Porque o drama não é dele, o drama é das 37 mulheres que ele violentou. Algumas delas mais de uma vez, olha que... Então veja só, condenado por 48, estuprador, é bandido, já foi condenado. Já foi não sei quem julgado aí, que vocês adoram falar. 37 pacientes, 48 estupros. 48 vezes ele toem nas pacientes. Tem 73 anos agora. Muito bem. Sua Excelência, Sua Meritíssima Ministra do Superior Tribunal de Justiça, a ministra Laurita Vasque, é presidente do Tribunal Superior de Justiça, do Superior Tribunal de Justiça, é presidente. Não, ela mandou soltar o homem de novo. Vão matar o homem, tanto de levar e trazer, vão matar o homem de viagem, porque... Que palhaçada é essa? Que baderna é essa?
Ela contrariou tudo que o Tribunal de Justiça de São Paulo, o TJSP, julgou. O advogado dele, que é um bom advogado, apelou lá no Supremo. Atenção, olha rápido quando que a justiça atua, gente. Domingo, anteontem, o cara entrou com um pedido lá para falsear e para ele voltar de novo para casa, para tratar em casa. Domingo. Ontem ela já deu o negócio, ontem ela já, pumba, bateu o martelo, ontem ela já falou, volta para casa. Olha a celeridade. Enquanto isso, lá em Curitiba, o Moro julga, vai para a quarta lá de Porto Alegre e eles sentam em cima. O Supremo para Gilmar Mendes para falar boa tarde demora 5 horas para falar que estamos aqui reunidos, olha, para falar, olha, demora 5 horas. A mulher foi rápida, hein? Presidente do Superior Tribunal de Justiça, respeitosa ministra Laurita Vaz, revogou ontem a decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo, que tinha mandado Roger Abdelmacites retornar para a cadeia, para continuar cumprindo os 181 anos de prisão, lembrando que eram 200 e tarará. Só porque ele ficou com broncopneumonia e tem problemas cardíacos. Então, se eu sou preso e ficar com broncopneumonia, eu tenho que ir para casa. O crime compensa no Brasil. O crime no Brasil está compensando. Aí eu fico lembrando o juiz que Lalau, que roubou aqui nas contas do tribunal, uma das primeiras deduradas e tal. Eu acho que ele está aposentado recebendo como juiz. Escândalos do Brasil. E aí, nós fazemos o quê? Damos um beijinho na testa desse safado aí, vagabundo? Desse tarado canalha, filho do marrom que fuça? Que deixou 37 famílias no desespero. 37 famílias fora o resto, né? Fora o resto que não sabe. Fora quem não deu atenção. Foram 48 estupros, fora quem não deu queixa. Que é a maioria. Porque a mulher, ela tem a dignidade dela. Essas 37 foram corajosíssimas, heroínas. Mas você não precisa ser heroína. Mulher tem vergonha, medo e outros fatores que, né? Você imagina quantas pacientes. Ele era o maior médico de especialidade na reprodução humana. Ele com a filha dele, trabalhava com a... Como é que ele estuprava as mulheres com a filha trabalhando com ele? Pera aí, filhinha, eu tô dando uma rapidinha aqui já. Que coisa, né, cara? Você viu como é que tá o negócio aqui? É absurdo, cara, é absurdo. Fabrício Fiamoncini. Vai você roubar um litro de leite pro seu filho pra ver se não apodrece na cadeia sem direito a nada. Muito bem, Fabrício. Graziele Nunes, isso é um absurdo, onde os criminosos têm certeza da impunidade. Esse é o Brasil. Falei hoje aqui com um amigo. O Brasil tem que parar com isso, nós temos que voltar a ser gente. Gente decente. Mas como é que nós vamos ser gente decente se a gente vota uns merda aí que vota tudo errado? Que apoia ainda quem arrebentou e arregaçou com o Brasil e consequentemente com a economia. Acabou Mensalão, Petrolão, BNDES, BNDES. Ô, tô pedindo lá, viu? Tô pedindo. Esqueceram, mas eu tô pedindo lá o benefício. Tô pedindo um, como chama, empréstimo ao BNDES para comprar um canal de televisão, uma rede de televisão, canal de televisão e rádio, e jornal e revista. Tô pedindo lá o empréstimo. Vamos ver a resposta. Tô pedindo, vamos ver a resposta. 4% ao ano, como fez com a JBS. E com, atenção, e com um monte de gente que eu tô sabendo. Inclusive que tá até atrasado para pagar lá os negócios, nas redes aí. Thalita Conceição Costa, nossa, como é que pode? Eu também não sei, Thalita, sinceramente eu não sei. Como é que uma juíza, agora uma ministra, a juíza solta um monstro desse com medo da saúde dele lá, porque o Estado passa a ser o zelador da saúde do preso.
Ah, mas é porque os direitos humanos é. Mas ninguém sabe também que tem que passar a ser o zelador da vítima e da família da vítima desses vagabundos. Assim como também tem que ser zelador da vítima e da família da vítima dos políticos, porque roubou, além de devolver o dinheiro, o mal que esse cara fez para criança, para hospital, gente morrendo, gente jogada em corredor do hospital, tem que acabar essa vergonha nacional. E tem que ser ferro e fogo. Tem que arder, porque se não é pelo amor, o Brasil não vai pelo amor, a gente já viu isso aí. Por isso é que eu peço a todo o povo cristão, façam oração para vocês, ok? Para mim, puxa, eu peço tanto para o teu pai, para a tua mãe, para os doentes, mas também para o Brasil. O Brasil está doente, só está assim ainda andando porque tem o amor que a gente, que o povo cristão verdadeiro joga no ar. Que é evangélico, é cristão, né? Evangélico, Jeová, católico, adventista, todos, povo cristão. O Umbanda é cristão? Eu não entendo isso, precisamos fazer essa parte também, não? Precisamos saber esse negócio. Vou fazer as perguntas que eu fiz lá pro, né? É isso, nós temos que segurar o rojão aí, segurar forte. Maria Antigo S. Bezerra. Esse tribunal tem que cair fora. Ele quer a volta dos generais para sempre. Os políticos ladrões. E tá xingando, deixa eu ver aqui. Tá xingando padre, crente, Castro de Rebeca. Sei lá o que ela tá falando aqui. Maria, calma, Maria. Calma, eu te entendo. Você tá revoltado, eu também tô. Vocês ricos moram em Miami. Vem com essa conversa também, não. Vocês, vírgula. E pode morar, se é rico, pode morar. Qual é o problema, Maria? Desde que faça as coisas direito, desde que você tenha a sua oportunidade, né? Se você trabalhou, ralou, acabou de sair daqui agora, um exemplo de pessoa, um exemplo de gente, né? Que passou fome na vida com a família e que hoje é bilhardário, graças a Deus, veio aqui me visitar. Tudo bem que ele veio me dar uma enroladinha, mas veio aqui me visitar. Né? E é um querido, é um abençoado, viu? Homem de Deus também. É, então não é rico. Rico, e daí que é rico? Depende do rico, viu, filha? Depende do rico. E depende do pobre também. Tem muito pobre filho do marrom que fuça, viu, Maria? É, Maria, esse é o lado que não dá certo. Não vamos falar, não. Se eu começar a falar também... É triste viver no nosso país. Um médico estupra várias mulheres e é mandado para casa por uma mulher. Já pensou, Norma Rosa? Eu também pensei nisso, por duas. A juíza de Taubaté, que tem o nome lá da grife lá, Armani, doutora Armani. E outra coisa, a gente respeita, eu tô aqui, atenção, você também. A ordem de juiz é para ser cumprida, mas ninguém impede a gente de dar a opinião. Foi cumprida, com todo respeito, sua excelência, ou meretíssima, ou o que quiser que eu chamo, né? Abençoada, não tem problema nenhum. Só que eu acho que eu não concordo com a atitude, com o que fez a juíza Armani lá de Taubaté, e não concordo com o que fez a juíza lá de Brasília, do Superior Tribunal Federal, né? A presidente, inclusive, soltando esse monstro vagabundo. Vai ficar aqui num... Antes ele foi pra casa dele a primeira vez, agora ele vai voltar e vai... Olha como eles são. E vai pro apartamento. Tá que nem o Zé Dirceu. O Zé Dirceu, quando saiu... Aliás, e aí, hein? Ninguém vai falar nada? Soltão mesmo, na boa? Hã? Ninguém fala nada do Zé Dirceu? É. Escutem aquele caso, eu tava aqui pensando, cara. Aquele caso do cara que tentou dar um rapa lá naquele que denunciado, que era um senador, que era ministro da educação, que já de bigode, né? Todo não sei o quê, que era ministro da Dilma. Ninguém fala mais nada? Fizeram, tá? Denunciaram ele, que ele tentou comprar o filho de não sei do quem lá para não delatar o Lula, para não falar da Dilma. Hein? O povo esquece.
Mercadante, claro, estou falando do Mercadante. Ninguém mais fala do Mercadante para engavetar o negócio? Devorteio? Maurício Chalfun, Carlos Bragança, Gilberto, lhe acompanho há anos. Eu sei que a justiça tende a ser feita, mas fala sério. O dinheiro fala alto, nós sabemos. Mas se fosse filha, sobrinha, parente dessa senhora que absolveu, ela iria o quê? Ela não iria fazer nada, porque não pode, né? Tem que dar para outro fazer, como o Marco Aurélio fez lá. Mas ele dá, ó, colega, você pode julgar isso aqui? Mas absorve, viu? Mas solta aí, sei lá, não podemos pensar assim também, senão a gente tá, vai ficar louco. É, Carlos? É, eu entendo você, tá certo. Deixa eu ver. Ele iria dar esse direito de ir para casa? Eu não sei, sinceramente. Alô, Sônia Regina, Jorge Pires, não, né? Jorge Pires. Precisamos de um salvador da pátria. Eu tenho um salvador da pátria. Eu posso até indicar. É o único que tem a ver comentar só essa besteira desse velho comunista, bandido. Maria, você está muito nervosa, Maria. Calma, minha irmã, calma. É, não vai tirar barato. Em 64, os militares removem esse bando de comunistas lixos. Te entendo, duro, o duro de tudo isso, Maria. Estou pedindo calma, mas eu te entendo. Minha cabeça também vai a mil. Oscar Oliveira, alta sociedade. Não, cara, Oscar, vamos pensar nisso aí. Deixa os caras tá na alta, cada um tentar onde quer estar, rapaz. Você pode, também pode estar se quiser, ou lute para isso, ou não lute, ou se, de repente você tem uma herança, ou já, entendeu o que eu tô dizendo? Não, não é por aí, não é por aí, não é por aí. Eu não tô aqui defendendo nada e ninguém não também, deixa eu deixar um negócio bem claro aqui. Eu já disse, tem muito rico vagabundo, mas tem muito pobre vagabundo também. Não, a gente não mede a pessoa pelo dinheiro que tem. Azar dela se achar que ela é mais porque ela tem mais dinheiro. Azar dela. Ai dela, coitada, né? Lili Belo, a mãe matou o maldito do homem que estuprou a filha de 4 anos e tá presa. É pobre, né? Esqueci. É, Lili, é isso. Mais ou menos isso. Mas tá mudando. Ou não? Carlos Augusto. Oscar Oliveira, ele não atendia no SUS. Marisabel Costa Fernandes, parabéns, meu. Obrigado. José Paulino Sass Júnior, Santa Bárbara do Oeste, do ladinho da capital do mundo, Piracicaba. Sou piracicabano, vocês sabiam que eu sou piracicabano? É, Jonildo Martins e outras 50. Sou piracicabano, sou paraibano, por decreto agora. Bauruense, linense e outras paixões a mais. Jonildo Martins, Carinho Ferreira Antônio. Gente, o nosso maior problema está nas leis feitas pelos próprios ladrões. E para completar, temos um judiciário corrompido. É isso, cara. Tem muita lei. Eu já fiz aqui, mas eu falo em vão. Temos que ter 20 leis. 20. 20 leis. Tem que ter um livro, uma folha dessas, 20 leis. Dessas 20 leis federais, cada estado faz a sua constituição. Acabou. Cada estado faz... Não pode fugir das 20 leis. Entendeu? Não pode fugir das 20 leis. E fácil, fácil. Porque nós pagamos muito imposto, a gente paga muita taxa, a gente paga... Recebi uma multa ali, quanto veio a multa ali? Uma multa, eu não sei se mais de 600, 800 conto. O negócio é louco, 900 conto. O negócio é louco. E não é um negócio, eu estava falando, não, tem, eu sou a favor, mas desde que tenha consciência do que faz. Agora, descambar a pegar dinheiro de multa, esse negócio de novo, meu. Gente, nosso maior problema está nas leis. É a lei. Se Jeová para a gente... Olha, eu não corro, hein? E eu guio muito bem, eu não corro. Miriam Souza, mas também não estou reclamando de mim, vamos para frente aqui. Carlos Bragança, Gilberto, para TV aberta, calma, Carlos. Alex da Silva, manda um abraço. Oscar Oliveira, o Banda. O Banda é cristão?
É Umbanda, né? É Umbanda. Umbanda. É Umbanda, dois banda, três banda, quatro banda, entendeu? Maria Antigo S. Bezerra. Pra, lá vem ela, hein? Pra começar, no Brasil ninguém tem esse tanto de tempo. Os militares não... Maria, eu não entendi. Eu não entendi, sinceramente. Estou aqui tentando ler. Para não falar besteira, eu não entendi aqui. Ó. Para começar no Brasil, ninguém tem esse tanto de tempo. Oi, militares, os militares não... Não vai pedir. Vocês ficam no... Está escrito em verdinho. Tipo, acorda Brasil. Não deu para entender essa, Mariazinha? Escreveu que ela tá nervosa. É, tá nervosa, é. Não deu para entender porque ela ficou que nem eu quando tô nervoso. Nem vejo. Aziel Serafim, Maria Lopes, só Deus por nós. Emerson Godinho, Fabrício Fiamoncini. Já diziam os antigos, o pior bandido nem é aquele que puxa o gatilho, mas sim o engravatado com a caneta na mão, que deixou o revólver chegar na mão do bandido. Eu completei para você, viu, Fabrício? Emerson Godinho. Taca-lhe pau. Emerson, tudo ladrão. Não, eu vou... Tá nervosa, Maria, não entendi de novo. Fabrício, Francisco, eu disse... Eu não entendo o que eu vou fazer. Independente de crença ou religião, temos que orar, rezar para este lindo país chamado Brasil. Vai, Brasil! Vai, Brasil! Gente, eu tô indo embora. Leon Medeiros e outras 59 pessoas. Carinho para você. José Soares Lima Júnior. A política brasileira é uma quadrilha organizada. Emerson Godinho. Leão. Leão, para, né? Moramos no Brasil, pô. O Emerson Godinho. Aqui tudo podemos. Ai, como eu gostaria. Olha, como eu gostaria de ver esse país como ele estava indo para um caminho certo e de repente. Psh, falei, ai, volta, volta, volta. Conexão Nova e outras 60 pessoas, um abraço. Lili Belo, carinho para você, viu? Podemos morar em qualquer lugar desde que tenhamos dignidade. O dinheiro não deve influenciar no caralho, não deve, nem influencia. Estou nervosa. Maria, calma, Maria. Estamos juntos. Você vai ter tempo. Estamos sempre aqui. Você vai falar o que você quiser, minha irmã. Estou muito nervosa. Eu estou... Em 64, o pau torrou. O Islã quer mandar no Brasil. Não, Maria. Quer não. Não quer não, fica calma, fica calma. É, o Islã é por causa do pessoal do como chama? A religião? Muçulmanos, né? Não, não. No Brasil é de amor. No Brasil só tem religião de amor no Brasil. O que interessa é Alá para eles. Para nós, Deus. Para eles, Jeová. Para mim também. Agora Jeová, porque você aprende o nome do homem. Não tem mais como chamar, né? Quando vão postar a reportagem da Torre de Vigia? Falei aqui, Vitor! Vitor, já falei aqui. Tem aí uma chamadinha minha aí falando? Aquela chamadinha minha, você também não despreparado, né, cara? Você mandou para todo mundo do Jeová. Para pôr aqui, não lembrou de pôr aí. Só para eu chamar, né? Para eu dar uma respirada. Leandro Jorge, esse também, Mercadante, é um FDP. É, mas tem que lembrar. Nós não podemos esquecer, né? Tem o... Como chama que é aí, lá de Osasco? Como chama o cara, Lucas? O político que foi preso e soltaram ele? João Paulo. Não é o João Paulo Daniel, pelo amor de Deus, hein? João Paulo, é, tem que lembrar, tem que lembrar. É, Jair Caetano, estão todos envolvidos. José Soares Lima, quadrilha organizada e formada pelos políticos. Gisele Alves, saudade de você. Rodrigo IPDA. Meu telefone tem um negocinho de voz, né? Entra um som alto... A voz detona o telefone, coitado. Gente, um beijo. Mande um beijo pra mim, Leãozinho. Um cheiro pra tu. Te amo, Andresa Carla. Muito gostoso esse beijo. Olha o que ela escreveu. Te amo. Oh, legal. Pra falar um cheiro pra tu, deve ser da Bahia. Estão falando aqui que vai sair pra
Vai sair um cafezinho? E volta quando? Aqui também. Aqui sai cafezinho direto, gente. Toda hora. Né? Principalmente de manhã, quando eu chego. Se eu não chamo ele, ele não vem. Olha, aqui. Vai sair cafezinho aqui, Kátia? Nossa, como você tá chorando? Vai sair cafezinho? Vai. Vai sair café. O Lucas trouxe bolinho. Bolinho do quê? Milho. Bolinho de. Ele, não, bolo não, bolinho. Hã? Milho cremoso. Milho cremoso. Ele comprou mais caro por esse cremoso? Comprou. Se for só milho, não pode? É mais barato? É. Olha só como que é. Hoje, então, nós vamos tomar um cafezinho agora quente aqui. É, porque aqui é chique. Tem café, tem chocolate, tem chá, tem... que mais a máquina faz? Cappuccino. Chocotino, café com leite, ó, tudo isso numa máquina, apertou o botão, hã? É, chique, e tem o bolinho do Lucas, é o bolinho, quando ele faz o bolo, é bolo, anteontem ele trouxe um negócio aqui, ele falou que era, eu vou dedar ele, quando faz aquele bolão, sabe quando você corta aquele redondo no meio do bolo que é pra cortar o resto? É o que ele trouxe, mas você acha que eu mereço? Só que ele fez quem fez o chantilly? Não foi comprado? Foi o chantilly da Amélia? Ele fez um chantilly e trouxe. Então vou tomar café também. Vocês vão aí, tá? Deixa eu ver que horas são. Ih, tá na hora de ir embora. Adriana Araújo, um beijo, carinho. Ângela Maria, carinho pra você. Deixa eu ver aqui mais. Emerson de Simone. Belo Nenê, Ângela. Deus abençoe essa criança da foto, querida. Leandro Jorge e o Guto Manteiga. Não vai ser preso? Pô, tem essa também, o derretido. Ludovico Paneto. Que Guto, é Guido? Aqui tá, Guido Manteiga, ele quis dizer que Guto. Ludovico Paneto. Linhares, o Espírito Santo. Um Brasil bom, as leis não valem nada. Olha o posto da PDF. O que é PDF, gente? Não é PRF, Polícia Rodoviária Federal? Em Itamaraju e Porto Seguro, fechada a entrada de drogas para Porto Seguro. Já tem mais de um ano que... Porto Seguro é Bahia, gente. Que foram fechados. O de Porto Seguro e de Itamaraju. Nossa. Valeu, é ótimo. Roberto Viana, carinho, irmão. Bela criança na foto. Maria José Cândido. William Costa. Pelo fim do Estatuto do Desarmamento. Povo armado. Não ia estar essa bagunça. Eles não iam... Foi o Lula que mandou desarmar. Alguém pensou que ia ferver o negócio. Antônio João da Silva. Volta no domingo para o teu programa. Helder Paz. Marcelo Crivella colocou o último brasão para correr. Depois da prisão do Domingos Brazão, que participava do esquema no Tribunal de Contas do Estado, TCE. Chiquinho Brazão era responsável pela área de conservação aqui no Rio. Deixa eu ver, ver mais. A família Brazão manda em Jacarepaguá, diz o Helder Paz. Puxa, eu vou querer saber o que é. E o Crivella colocou ele para correr? É. Jailton Valverde, o povo de Alagoinhas te ama. Alexandre Ferreira, tô ligado. Terezinha Lima, quanto tempo. Felipe Santos, abraço, Leão. Canal do YouTube. Não esquece de fazer a inscrição no YouTube. O nosso canal lá... Sossegado, é Gilberto Barros TV, ou põe TV Leão, você vai achar. Nós estamos todos os dias, mas sempre com vídeos novos, com programas novos. Vem aí um programa de é culinário, não é culinária, né? É de chefes, é de comidinha, né? O que ele fez lá? Que comida foi feita lá? Maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. O que mais foi feito lá? Sensacional. Então vem aí, vocês vão ver. Os jovens participando da TV Leão, eu quero todos comigo, os jovens, terceira idade, os velhos, não sou hipócrita, os jovens, as crianças, os velhos, não é verdade?
Todos têm espaço na tvleão.com.br. Faz a sua inscrição, dá o like aqui no Facebook, faz a inscrição lá no YouTube, aperta o sininho, a hora que tiver no ar vai pim, você já sabe que eu tô ligado, né? No Insta, no Twitter, que mais? Tamo aí, né? Tamo aí. Olha, um grande beijo, um carinho para vocês. Alô, Diemi Camper Defante, Colatina, Manuel Rojas Chepulin, um beijo. Raimere Formiga, cadê as leoas? Traz uma peruca para mim, batão, esse negócio todo que eu vou... Leandro, elas estão descansando, estão cuidando da nossa aldeia, faz favor, da nossa selva. Leandro, carinho a todos, enfim, Ti Agatá. Oi, Leão, um oi para você, para mamãe Marilene de Eunápolis, na Bahia. Eunápolis, Ti, um beijo, mamãe Marilene, amo vocês. Tô indo, Joiva Eleotério, Francisca Chagas, e eu te vejo a qualquer momento, em breve, segunda, encontro marcado segunda às 8 neste canal, e sobe depois para o YouTube, e aqui também de quarta-feira, de terça, de quinta, de repente entro ao vivo no Insta, sempre 10 para as 8, eu estou entrando 15 para as 8, eu entro no Insta primeiro, na segunda, depois eu corro para o Face, que é longe, é logo ali, e eu vejo vocês, e quero te ver na próxima, bem na paz, bem na esperança, e bem na fé. Tchau, pessoal. Muito obrigado, viu? Deus abençoe vocês de verdade. O Leão solta sua voz todos os dias na TV Leão em defesa do povo. No canal O Rugido do Leão.